Fala galerinha do YouTube, Lady Esparda, de volta no nosso pack de mods. Dois. O uh, que, que dois. é isso? Uh, dois. Eu tô malhando. É, o nosso dois. cientista tá meio pelado aqui, né? Esqueceu. Cadê tua eu acabei roupa? De chegar, eu acabei de chegar da academia, então. Eu Ele tava... fez a postão da força. Desculpa aí. Desculpa. Ah, Tira a armadura pra mostrar uma coisa pras meninas. Ele... É o... olha, só, é, a, a, olha a barriga dele é tanquinha. Tudo isso é pra vocês, olha. <laughs> tudo isso, tudo, tudo isso. <laughs> Aqui o Caroma. Olá. Cadê? Deixa eu ver um Caroma sem cabeça, como é que seria? Fica quieto. Fica quieto! <risos> <risos> eu não consigo arrancar essa cabeça. E o Lorde que tá lá em cima fazendo o quê? Eu não sei. O que, que você tá fazendo aí? Ele tá lá, estou... cantando, eu eu... Eu estou... Bom, lá cantando sozinho. Eu estou dividida. Olha. Estou Bom, galerinha. É o seguinte, eu tô continuando aqui. A gente parou da última vez. É... Eu desisti de terminar essa floresta. É impossível. Não tem Muito como. Grande. Eu tive até Mas... ajuda. Ficou até um livro aqui. O Geraldo aqui tava me ajudando. Mas Aí... pelo menos uma coisa. Pelo menos uma coisa, a gente não cai agora facilmente por causa dessa. Essa... É, já deu uma tirada boa. Mas era pra lá tem muita floresta, gente. É porque vocês não foram. É muito, ah, mas... muito, muito, muito. Então ah... vamos na vamos nossa caça do elefante? Vamos na, nessa, nessa torre aqui primeiro? Ah, vamos. Cadê os meninos? Eu tô aqui, ah, Mariana. É tá assim. o Pigma virou malhador. Né? <laughs> é o pigment bombado agora. Eu subi uma montanha. Ai! Ai, beleza! É bom... I... <laughs> e agora vai ter mais bacon, né? A hora que dá uma porrada oh, Não, é? cara, o carne com muito músculo é ruim. É Fica bom. A dica. Estamos aqui <laughs> bom. No, na, no bioma de flocos. O, o pigma <laughs> sofreu uma queda agora aqui. Bom, como o é tradição. FPS, queda... Como é tradição de gente educada, a gente deixa as visitas, né? É explorarem a torre? A torre? A torre do, do navio. Quando o navio chega aí tem aquelas torres, não, né? Não é isso? É, você... é. Vamos lá, vamos ver o que, que é isso aqui. What the tem hell, hell is this? É é eles vão pular ali dentro e vai acontecer merda com a gente. Eu não vou fazer nada, a gente vai esperar vocês aqui. Sai daí, ó. Vai que lá, Pigman. Vai, pig. <laughs> Ai. Calma aí, se o lag deixar, eu vou. O que, que tem lá em cima? Ai, travou. Como assim? Ué, o caramba tá aqui já, ô louco. Nossa, eu não acredito. Olha, que que é isso? Vou pegar picareta, peraí. Sério? Sério, que... sério, é, pega, pega sério. Pega a gost pra nós. Peguei. Vou ter que fazer. Vai dar out of memory. <laughs> ah, aí, eu já peguei. Ai, Jesus! Agora desce! Ah! <laughs> eu vou morrer! Tá travado! <laughs> Olha, o mito de ser um povo! Troll! Maldito, deixa eu, eu ver! Baixo. Ai, pessoas foram trolladas! O caramba sobreviu ainda, coitado! O oh, meu tá travado, olha que ele tava caindo, só deu tempo de desviar pra água. Eu caí na água e morri mesmo assim, que tipo. Agora vamos esperar aqui eu delay. Já deu TP? Oh yeah! Ah, tá. Pronto, eu então vou ter que jogar de novo. Mas Seis... eu peguei as Goldstone. E... Eu, eu peguei duas. Eu já tinha lá do réu quando a gente foi. Ei. Eu peguei um monte de escada. Não peguei nada porque não tem espaço. Ah, e agora vamos? É, eu posso mostrar é, pra vocês uma coisa que eu encontrei? Enquanto tava desmatando? Eu tô vendo água vivas brilhando. É, pula lá. Dá um abraço nela me deixaram aqui, hein? A gente tá aqui nada. ainda, nada. minha. Água viva Cheaters. da -viva dá choque, por isso é... É assim. ah alguém tem cão aí pra dormir? Hum. Cama? Não hum. desde em cima de mim. Papos hum. uhum. <laughs> uhum. tensos. Uhum. Ah, quem vota pra gente continuar de manhã? Eu não queria ir à noite. Ah. Eu não tô medo. É mesmo, é a lua fica mais linda a noite, mas tudo bem. O louco! Tava mirando pra lua, pareceu o sol do nada ali. Ah, boa tarde, de dia. Eu sei quem foi. Nossa, o Pigman com seus músculos. Quem foi? São muito musculosos. Ó, o oh, uma tá de skin agora para mim. É, reloguei. Todo e mundo ele... apareceu de skin agora. Menos o Lorde pra mim. O Lloyd tá Ó, oh, eu encontrei uma vila no gelo. Vem cá para mostrar pra vocês que é mais bonita. Cadê você? Você não me vê? Não, vejo sim. Caroma. Ei! Pera aí. Ai, quanta coisa. Será que hoje a gente o encontra como... o elefante? Deserto. Caroma. O o o o Olha isso. Aperta. Eu não tô conseguindo morrer. Musculoso, né? Hum. Sai fora! Aperta o meu braço, pra você vê. Olha, eu mede tô... quantos centímetros tá com o meu braço. 27. 27. <laughs> Nossa! Só era ontem. Esse papo tá ontem tenso aí. Ontem eu tomei aquelas bombas. Esse papo tá bem Cadê tenso. Você? É Eu travei, vamos ver. Eu acho que vai dar out of memory. Ah, deu. É porque a gente tá passando perto dessa floresta ainda. Maldita Meu Deus, floresta. essa Não me bate, cabsou. Floresta tá Vou fazer cair raio nessa bosta aqui. Quem tá me matando. Ah não, uma piranha. I believe I can fly. Ah, tá bom que ela tá me empurrando. Maldita. O pessoal não tem land debaixo d'água. Eu não caio mais, porque eu fiz uma coisa pra eu não cair mais. O que, Diminu que você fez? tudo. Não foi só render não. <laughs> O cara colocou a água parada assim. tá? assim. Fica... Aquela. <laughs> aquela lava zoada também. Vocês conseguiram entrar? Ah, aquela árvore Olá. congelada que é. eu não vejo faz tempo. Eu descobri uma, uma armadilha, eu acho. Não sei. Eu vou cair nessa armadilha aqui, ver se foi uma armadilha mesmo. Cadê? É, não é não. Que é isso? É um buraco. Ai, que isso, meu? Caramba, foi caramba que você fecha, foi? <laughs> Eu, ca... eu só vi a cabecinha do caramba voltando, aí eu tomei um susto, Não tem nada? Ah... Não, não tem nada. Espera aqui, piranha. Calma olha! Aí, olha, ó. gente! Achamos! Mamute! Eu quero! Ai, eu também quero! Sim. Onde? Mamute pequenino. pequenino. Queria. Eu não tô conseguindo correr, ah, gente. É Meu boneco é tá, tá... Meu boneco está defeituoso. Vai ver é que tu tá gordo. Ele tá joão! A ver que você tá gordinho aí, sai é com mãe, é, gordinho, né? É. é só dar açúcar pra ele? É, 10. Vem cá, cabeçudo. Caraca, mas tá com um lag absurdo, viu? Um, Olha, dois, Flocos. Três, essa é a cidade. 4. Olha, cinco, tá todo mundo de skin, seis, menos eu. 7, 8, 9. Mas ele não tinha que dez, ser filhote? Tem. Ele tem que ser filhote. Ah, cabeçudo, ele e você deixaram eu gastar meu açúcar todinho com ele? Malditos. Eu só falei agora porque eu vi. Agora, cabelo da terra tem cana de açúcar. Ah, como assim? É só açúcar que precisa? É blocos e açúcar. Bola, pigma, sai daí. Ô, oh. da cidade, é onde? Olha, gente, o urso. O filhotinho não dá pra domar, não? Filhotinho de urso? Morre! Morre! Ei, gente! Caramba! Um... Eu Oi. acho que tem um urso atrás de você. Filhotinho de urso, dá pra dar uma... Não, Oi. só panda. Só panda. É... Diga, Lloyd. Ele tá me ah, batendo. Ah, só panda. Não, eu que tava perguntando. já pra Leite dizer. aí, aí. <coughs> nossa Vem quantos... cá, Leite. Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Eu tô Mentira. do seu lado. É Você tá parado aqui que nem um Juca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Eita Tô 3 a mais eu aí Vomitou, é uns 50 voando aqui Pigma, olha aqui pra mim ah. Eita Nossa e que... Olha O Pigma agora tá, tá de tá indo... Steve Nossa. pra mim Ah eu não tirar, Eu posso tirar, não, né? Eu aceito isso Ei, Steve Jobs Não aceito isso Eu preciso eu estar Eu vou levar bom, a, tá. a Karine pra você, tá? Foi muito tempo de malhação. Vou levar a Karine pra você. Carina. Eu vou ver a Karine no Pigma. Tá, eu ainda fiz Steve pra mim aqui. Eu vou jogar a Karine pros bichos matar. Que mal. <laughs> ah, Carina, gente. Passa isso e eu fico o resto da série inteira te matando eternamente. Pro resto da vida, nem que a Lady mata, fala. Não, que chega. Que mata. mata, bichinho. <coughs> mata. Tem a pena, ah, vou procurar o Mamute, gente. Eu ia colocar o nome de João, você pegou e colocou Carine, seu chato. Tinham dois coelhos. É, você pegou os dois, porque o outro sumiu. Vocês estão brigando por causa de um o coelho? O outro, ele saiu pulando. Eu cheguei primeiro. Mentira, eu cheguei primeiro. Vocês estão brigando por causa de um coelho, sério? Oh, Ô, Lady, oh, Lady, Oi. Lady. Briga de marido, mulher, ninguém mais de Né, deixa ele, já. É, nós estamos tendo uma DR agora. O um que, que é isso aqui? Ah, morri! Ah, encontrei. Ó, oh, Lady, a gente já mostrou isso. Esses pedras que tem assim, que parece um. Se não. Um... Uma coisa estranha que você pode minerar. Agora eles estão bombados pra mim, beleza. Nossa, acho que tem muito mob ali. Olha Aqui é o mamute, aqui, ó. Encontrei um. Ah, você tá lagado, cara. Olha, dá TP em mim, Lady, eu achei um mamute pequenino. Lady. pequenino. É o. Quem é o Pigman? Okay. Eu, não, é o peguei. É mesmo! Olha, que bonitinho! Come. Come, miserável. Pra mim você ainda não tá aqui, então tudo bem. Eita, ah, ele, ele tô... afundou na neve. <laughs> Como é que eu sei se ele é meu? Como é que tem um João aqui? O que, que é esse João aqui? Cadê o meu coelho? Gente, tá acabando meu açúcar. Esse é o meu, João? Como é que eu sei que se que ele é meu? meu? Ele vai aparecer pra você colocar nome. A Karine, sei lá... Ah, Nossa, mas foi mais de 10, gente. <laughs> você conseguiu? Aham. Uhum. Que nome eu boto? Cadê? Cadê meu eu coelho? Bota uh, um mamãe de pequenino. Pequenino, bota pequenino. Ah, aqui, achei. Boto. É, pequenino. Tá Oi? A voando. Ah, Cadê? roupa voando, é. É o pequenino que já já não vai estar tão pequenino. Vai ah, estar é. gigantino. Uma... Wow. Ele leva o tempo. E agora, como é que a gente vai levar ele? Hum, tinha que ter uma corda. Alguém tem? Alguém trouxe? Eu tenho quantas lãs aqui? Quantas quer dizer, teias? Deixa eu ver se eu tenho, não. Tem três teias. Não tenho. Tá, eu tô com delay ainda. Aquela dali deve ser eu... a mamãe dele. Como é que faz a corda? Ah, acho que É com dele. cinco teias. Cinco? Eu tenho três. Eu tenho três, dá pra fazer uma. Juntem, ah. juntem vossas cordas. Peraí, é porque eu acabei de encontrar um o nosso aqui, mas acho que eu vou deixar pra lá então. Peraí. Não, peraí, eu so... prendo ele aqui então. E a gente vai lá. O que, que vocês acham? Cadê meu João? Você vai dá prender ele? Cá, como é que eu vou prender? Ele, eu vou fazer uma casinha ao redor dele. Ó. Deixar ele preso. Pode ser? Não. É, Eeeeh, é. João! Ah, tanto tô... é, é. faz, eu sei que eu tô com muito lag aqui. Vou tentar, né? Ai. Eu acho que tinha você me batendo. Vai tirar uma foto, pinga. Fica aí. Cadê? Vem. Volta. Vai pra ali. Ai, ai. Eita, eu vi dentro eu do bambute. Doral. O coisa tá na tua cara, velho. Não pode, não foge. É, ele é bugado foge. pros outros pra mim e teu também, tá. Ele tá olhando pra baixo pra você ainda. Não pode, fica aí. Nossa, Nossa senhora. A Lady vai cuidar dos animalzinhos do circo, olha. Né? Cuidado que ela tem. <laughs> não. Mas, mas eu, é pra ele não fugir. Eu vou Broca levar ele pra lá, gente. <laughs> Faz um teto pra não chover na cara. Esse hein, chovei, um apogado. Deixa eu botar aqui, eu mamute. Sei, tô, aqui, tô esperando o Lorde aparecer. Não, a gente vai lá nele. Que ele que encontrou alguma coisa legal lá. Hum. Pronto, ah. tá marcado aqui, ó. Mamute, a gente vem resgatar ele daqui. Vou dar TP no Lorde e leva vocês. Mamute pequenino. Queria cagar. Ó. Olha Pode. que da hora. Vem, o... gente, pra cá dá TP? Ah. Só, só de uma coisa, eles vão se tirar aí porque a floresta a, a, a tá ali do lado. Adeus. Uh! Ah, eu acho que eu vou dar uma pausa aqui só pros meninos passar o lag e a gente volta já. O <laughs> <laughs> um coelho bugado na cabeça do Carol aqui. Eu fiquei apertado o botão direito assim para comer e.. Lorde, cadê você, Lorde? Os meninos, galerinha, derrubaram o Lorde aqui <laughs> nesse buraco. É porque a amizade aqui é muito grande, né? Olha, nosso, nossos dois. Teve um filhote em um segundo que a gente derrubou ele no Nossa! chão. Caramba! O João Não, João! <laughs> Eu fiquei olhando, aqui o que esse bicho preto nasceu do nada? É, nasceu do nada! A Karine com o João, ai, ai, ai! Porra, oh, muito rápido, hein? Rapaz, Caramba, houve, a gente houve no... uma. Gente, houve uma traição aí. Olha a cor dos dois. Olha a cor do filhote. <laughs> É, só pegou as pintas do, dos dois <laughs> com ele. Tá alguma coisa meio estranha aí. Sim, vamos lá. Ela vai dar outra memory de novo. Quem for macho vai na frente. Vai lá, pina. Ó, viu, o Karoma até Você fala que sou eu. Então, Leite, cuida dela pra mim, obrigado. Nossa, Não, é melhor a deixar ela aqui que... fora, viu? Ela vai ficar mais segura aqui. É, Gui. Oh. Tô com o meu bagulho cheio. Não tem nada de importante aqui. Ah, mas é bom. Eu vou na frente. Ui! Ah, não, mas tá tudo zoado esse troço aqui. Por que que não tá nascendo aqui? É, porque tá de dia. É? Não sei. Tá tudo zoado essa parada aqui. Ela nasceu. Pode me bater, capeta. Vou quebrar, viu? Não, não é, não faz. Tá, não tem nada de importante aqui. Mas é que eles estão subindo. Are you two? Ah, tem pão, tem carvão. E tem um. Cara, pra saber que foi. É, tem... Ai meu Deus, eu vou cair! Ai, morri! Ai, ai, morri. Ai meu Deus. Ou sorry. Aranha aí ve... ve, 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 veneno ve, lá. Veneno ve, ve... gasgou, agora <laughs> não sai mais. Aranha, aranha veneno é... Aranha olha. Veneno, o mundo é pequeno demais, demais pra nós dois. Preleide, preleide. É? Nossa senhora, eu e o Pigma, pelo amor de Deus, hein? Peraí, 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 é do Mei, mano. É do Mei, é do Mei. Caramba, sai de roubar é pensamento. Ah, olha aí o cara que tá... Ah. Aranha <laughs> Veneno, o mundo é pequeno demais Pra nós dois. Vocês são muito sincronizados. Só que não. Sim. Só dá você. Só, Só dá você. Vo... Só ei, tem pão? Não, tem que cantar. Ui, meu Deus. Tem que um cantar. Abajur um abajur cor de carne e um lençol azul. Ai, meu Deus, tô me dando. O Cortinas pico. de seda, o seu corpo nu. Não ah. conheço essa música aí. Aranha veneno, o um mundo de é pequeno. Demais, pra nós dois mata então. Opa, <laughs> <laughs> olha a já, já tem sete coisas aqui, já tem sete. É, até de aranha. Ei, ah. oh, let's go, cadê vocês? Ah, tá subindo Tamo aqui. Estamos aqui em cima já na torre. Já. Chegamos no, no topo ah. aqui. Não esperaram eu, sacanagem. Você não tá <laughs> gente. De... Olha o tanto de pronto. ovo de galinha que encontrei pelo meio dessa coisa aqui, meu. Pelo amor de Deus. É. Ó, tinha uma picareta de ferro, peguei uma picareta de ferro. Oh, ah, um pau, mole, gente. mole mole, chega aqui, não tem bicho nenhum? <coughs> Sim, é, não tá tem, de dia, tô... Tá no pacífico? <laughs> não, não tá na tá é, de dia. Não tá. Ai meu Deus. Ai, e se, a, cair. e cair. se agora pra descer eu fizer assim? Cadê o Pig? Caraca, olha, olha a vista daqui. Eu tô aqui, cara. Ai, vai e cair. Aí? Ah, mas a gente já, já quebrou o spawn, já. Você quebrou Ai, todos? Cair. Vocês quebraram? Ah, Não, ah, eu, fui, Não. Eu, eu fui passando. Eu tô, pelo menos todos os todos que eu fui eu quebrei. Sério? A, a, só eu passei... as duas lá de baixo, eu acho que ainda tem. Só as duas, primeiro lá de baixo. Eu ouço aranhas. Aranha. aranha, pequenina. Queria voar. Não, cara, ela queria subir pela parede. Aqui tem spawn. a chuva forte. Ah. Aí ó, só a gente já vem aqui, ó. Já apareceu. Parece que se tivesse a noite. E a gente tivesse subindo as escadas, o primeiro andar de cima já tava cheio de bicho, tá vendo? Ah, tô descendo. Os meninos são muito Chega cabelos. Chega primeiro que Destru... todo mundo. Destruíram Cheguei, tudo. Tá aqui, tá? Uh, uh, eu sou like a boss, eu vou passando pelos buraquinhos certinho, É, não é. fui tão like a boss, porque eu caí oh, no boss. último aqui. Nossa, esse daqui tem um bocado de spawn. Pussy, yeah, é like a boss. Acredito! Naquela... Cadê nossos coelhos agora? Okay. Ah, minha, meu João sumiu! Sério? <risos> <risos> Isso se tem. mate! Será que comeram o seu João? Tadinho! botão um <laughs> estranha essa frase! <laughs> ah, acho que aqui Quem embaixo cai... ele não tem. tá, não. Opa! Opa! <laughs> Olha, gente, uma, essa vila aqui. Vem cá. Corre, boneco do inferno. Que da hora. Quem tá lá embaixo? Lorde. Ah, <laughs> caiu de novo. Caiu ou empurraram? Quem empurrou ele agora? Não sei. Ih, ah, é... Pare... <laughs> quase que eu empurrei ele de novo. <laughs> Nossa, que legal essa árvore aqui, cheia de. Coitado gelo do mamute aí. lá. Coitado é? do mamute esperando a dona. Que bonita essa árvore. Ah, mas gelo. Um o mamute tá bem guardado lá. Eu já vou buscar ele. Aí de repente então, um. um que é de, repente, de repente um ongro aparece lá lado, destrói tudo, né? Sim. Ladies, isso aqui é uma vila, o que nós procuramos. Ah, e, casa de... do ai, ferreiro. Ai, ai, ferreiro, ferreiro, e uma casa pra... ai, mim. Ai, ai, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Falou, falou, adeus. Adeus, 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 falou. Que não, não morri ainda. Vila, mas eu morri. Agora eu vou morrer. Agora eu vou morrer. Agora eu buguei na água, velho. Eu buguei na água. Não, não, no finalzinho eu não posso morrer. Ui. Ui, tem um ogro ali. Ai, meu Bo Deus, ele destruiu a casa. Agora eu morri. Agora eu morri. Adeus. <laughs> Bom, galerinha. Agora... Eita! Olha a <laughs> caquinha que os meninos estão fazendo. O ogro tá destruindo tudo. Ele entrou na casa e me matou, velho. Que mancada. Destruiu tudo a parede. Bom, né? galerinha, vou encerrar esse episódio por aqui. Conseguimos o objetivo, pelo menos. Que era o elefante, né? Na verdade, não. É. Sai, rato. Acho que eu vou acabar morrendo. Vamos lá, vamos matar esse papagão aqui. Que não. Tá tomando dano. E o ogro agora? Foi esse aqui. Eu, eu não tô vendo, outro. Na verdade, eu tô com delay ainda. Pig. Olha aqui. Hum. Ah, ele tá aqui hum. ainda. Para, que... para nossa, de destruir tudo, se seu inseto. Ah, você tá tacando bolinhas de areia, de, de, de neve. De areia. Ah, nossa, nossa de areia de... gente. Olha o que, que os meninos conseguiram fazer com a vida. Com a vila. Com a vida. Eu? Você? Nossa, é olha a casa pig, desse carinha. É o Pigma. É tudo ah, culpa não, do Pigma. Agora não dá pra identificar mais a casa do Ferreiro. Né? Aqui, ela. Olha. olha o esqueleto aí, viu? Bom, galera, é isso aí. Valeu. Abraços, pessoal. Até a próxima. Maldito. E fui. <laughs> e fui.